Fala aí, mais um vídeo, canal Clash On, o moleque do canal Rei Arthur veio me desafiar a fazer um ataque numa vila cisma, utilizando apenas tropas negras, e como eu sou um cismatronca líder, é claro que eu aceitei, vamos utilizar uma estratégia totalmente nova, servos, lavas e corredores, eu tô deixando o canal do Rei Arthur na descrição para vocês verem o ataque dele, quem for lá bora chamar ele de cismatronquinha nos comentários, bom vamos ver o meu ataque. DJ solta a batida. Achei um centro de vila 10 monstrão aí pra nós cismar, vamos começar a soltar as lavas e já ir brotando os servos capotadores para ir correndo para o meio da vila. Sente essa confusão, é tanto feitiço de fúria que os servos não sabem nem o que fazer, mas a surra eles estão metendo. Galera, vocês devem saber que cada servo da gangue vem equipado com um mini bambu para meter nas defesas inimigas. É justamente por isso que eles capotam a porra toda e levam todo o petróleo da vila de canas como esses. Meus servos e todas minhas tropas já foram para o saco. Agora é a hora dos heróis treinados no quartel do antigo Egito e que dominam a antiga arte milenar entrar na parada para tentar finalizar como uma estrela. Rei se enfureceu e já está com as mãos tremendo louco para espalhar sangue na cara desse cana. Ainda bem que tínhamos a rainha, foi só ligar o poder dela para ela finalizar com exatamente 50%, levando uma estrela para a casa dos cismatroncas. Bom, e é isso aí galera, quem quiser ver o vídeo do Arthur o link está na descrição, e tem outra, tá rolando uma promoção de gemas no meu Instagram, segue lá, tô deixando aí na tela meu Insta, e é claro que é para explodir o like nessa porra, e é isso aí, quem é novo no canal se inscreve aí, tamo junto cismatroncas.